Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu Filho unigênito para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha vida eterna. E ele disse: ide à cidade a um certo homem e diz-lhe: o mestre diz, o meu tempo está próximo e em tua casa celebrarei a Páscoa com os meus discípulos. Isto é o meu corpo, que por vós é dado. Fazei isto em memória de mim. Este cálice é o novo testamento no meu sangue, que é derramado por vós. Deixo-vos a paz. A minha paz vos dou, não vou-la dou como o mundo a dá. Não se turbe o vosso coração, nem se atemorize. Saí do Pai e vim ao mundo. Outra vez deixo o mundo e vou para o Pai. Eis que chega a hora. E é agora que vós sereis dispersos cada um para sua parte. E me deixarei só. Mas não estou só, porque o Pai está comigo. Entrou, porém, Satanás em Judas, que tinha por sobrenome Iscariotes, o qual era do número dos 12. E foi e falou com os principais do sacerdote e com os capitães de como lhe entregaria. Leve-o até nós à noite, Judas. Discrição é a chave. Quanto menos testemunhas, melhor será. No momento certo, eu direi onde achá-lo. Sua recompensa, Judas. Trinta moedas de prata. E saindo foi como costumava para o Monte das Oliveiras, e também os seus discípulos o seguiram. Pai, todas as coisas te são possíveis. Afasta de mim este cálice. Não seja, porém, o que eu quero, mas o que tu queres. Traz o Filho do Homem. E levantando-se toda a multidão deles, o levaram a Pilatos. Eles, porém, pediam insistentemente, com fortes gritos, que ele fosse crucificado, e a gritaria prevaleceu. Que
que farei então de Jesus, que é chamado o Cristo? Crucificai-o! Crucificai-o! Estou inocente do sangue deste justo. Considerai isso. Mas ele foi ferido por causa das nossas transgressões e moído por causa das nossas iniquidades. O castigo que nos traz a paz estava sobre ele, e pelas suas pisaduras fomos sarados. No Getsêmani foi que meu Jesus orou, se entregando ao Pai mais uma vez. Logo vieram pessoas para o levar para a maior das provações. Ele tanto amou, tudo suportou. Ele carregou a nossa cruz. Ouviu os cravos nas mãos, seu corpo a sofrer naqueles momentos de dor. Chorar que foi por você que ele mostrou tanto amor. Os soldados cuspiram no seu rosto, mas ouviram o clamor da multidão. Porque não sabem o que fazem. Eis a tua mãe. Pai,
Nas tuas mãos entrego o meu espírito. Está consumado. Cruz.